Manel, já ando há uns bons anos para te fazer uma pergunta e preciso que me respondas agora, que é: Solta-te. preferias ser a pessoa mais burra do mundo ou a pessoa mais inteligente do mundo? E quero que me respondas a esta pergunta em função da felicidade que cada um destes dois cenários hipotéticos te traria. Ou seja, eras mais feliz se fosse a pessoa mais inteligente do mundo ou eras mais feliz se fosse a pessoa mais burra do mundo? Eu Quero que acho penses bem. que era mais feliz se fosse mesmo uma ruiva muito burra. Mesmo uma ruiva daquelas burras Mas mesmo. porquê que toda a gente me dá essa resposta? Toda a gente me diz que seriam mais felizes se fossem a pessoa mais burra do mundo. Mas eu não podia ter a consciência de que era burro. Eu tinha a consciência de que era burro. Ok, há essa também, que é: és burro e sabes. Ou és burro e não sabes. Porque, por exemplo, o burro do Shrek era burro, mas era feliz. Porquê? Porque não sabia que era burro. Tratavam-no por burro, pronto, animal de estimação, mas era desfavorecido intelectualmente. Mas era feliz porque não sabia que era desfavorecido. Percebes? Sim, não tá, Só era não. feliz porque não sabia que era burro. Sim, não estava consciente da sua ignorância, é isso. Pronto, vamos tirar já esse cenário daqui, que é seres burro e saberes que és burro, é o pior cenário, tipo, não consegues ser feliz. Tipo, imagina socialmente, estás numa esplanada com amigos, estás a falar, tipo, já sabes que vais abrir a boca, vais ser gozado. Mas tu aí só te apercebes que és burro no confronto com o outro. Quando, tipo, soltas uma bacurada qualquer e o outro te chama a atenção e gozam contigo. Mas constantemente, tipo, és a pessoa mais burra do mundo, Mas só atenção. no confronto com o outro é que percebes que és burro. Sim, no teu lar, quando estás a partir cocos e a saltar em lianas, que é o que eu imagino que a pessoa mais burra do mundo está a fazer neste O momento. Tarzan, sim. Sim, estás bem, aí estás bem. Sim, aí estou bem. E não percebo porque, tipo, agora imagina ao contrário. Tipo, és a pessoa mais inteligente do mundo. És um intelectual, já sabes tudo. Não precisas sequer te esforçar. Arranjas um emprego altamente qualificado, recebes o dinheiro que quiseres, dinheiro igual a felicidade. Não sejamos hipócritas. Sim, ser feliz, ser inteligente tem premissas boas. Pois tem. Dão felicidade. Tipo, saber aproveitar um bom livro, não é? Arquitetura. Saber fruir de Van Gogh. É bom, mas eu mesmo assim preferia ser uma ruiva mesmo muito Mas burra. porquê? Só porque há aquele estigma das pessoas mais inteligentes do mundo são malucas e endoidecem porque são tão inteligentes que ficam malucas e batem com a cabeça nas paredes. O Einstein é a pessoa mais feliz do mundo. E há, se Tinha calhar é. certeza que era feliz. Mas Não, eu tipo, basta olhar para o penteado do Einstein para perceber que ele era feliz. Que Sim. era feliz e que ganhava aquele concurso, aquele programa da Pantene, sabes? Cá Sim. agora na televisão, ganhava o concurso só com as patilhas. E há do bigode Pantene. Mas eu acho que é possível ser inteligente e ser feliz se souberes aceitar a tua inteligência. Mas eu mesmo assim preferi ser uma ruiva burra. Não percebo. Não Mas percebo mesmo. tinha de aceitar a minha burrice, tinha de estar consciente que sou burro e aceitar. E só depois de aceitar é que consegui Aí ser é feliz. muito difícil. E é bem difícil, são bué caminhos. Meu, se pensares bem, é muito mais fácil ser feliz sendo muito inteligente. Meu, o quão bacana é seres feliz durante a vida, seres inteligente e feliz durante a vida e seres feliz já morto. Olha Darwin, olha Lavoisier. Tem merdinha. Estão bué da feliz Tem. ali no cemitério de Benfica, não Estão bué felizes no panteão é? lá do país deles porque sabem que há pessoal a estudar merdas de uma que eles disseram sobre uma maçã a cair. Eles acordam e riem-se debaixo da E terra e tudo. foda-se, aqueles loucos a não estar. Ah, sim, uma maçã cai. Um gajo mete uma maçã aqui, larga e ela cai. Fiz cai. Boa, Einstein. Fiz cai. Ou seja, até são felizes na afterlife. Era só isso, pronto. Prefixo uma burra loira. Tudo bem. Uma ruiva mesmo daquelas mesmo muito burras, meu. E por falar em pessoas inteligentes, vamos agora partir para a nossa react. Bem, hoje, ao quê? É um jogo divertido de rádio, que é Cala-te Boca, que Merdas que as rádios inventam para porem no TikTok é. e depois. E depois ganhar algum reach, algum Não engagement. sei a quem é que eles foram buscar esta ideia brilhante. Que parvoíce pôr merdas no TikTok. Sabe-se. Mas são jogos divertidos, tipo Cala-te Boca, com David Carreira e Angie Costa, Carolina Carvalho. Estás? Estou. Posso? Podes.
Vamos a isso, está no ar o Cala-te Boca com David Carreira e Carolina Carvalho. Uhul! Com Guito, quando é assim também engoles o xarope logo todo. Também estar aqui com esta voz. Ya, yeah, mas já ouvi um uhul, estamos na rádio, riam-se, é divertido, fogo de artifício. Não é? Deles, já da Carolina Carvalho. Ou foi do David Carreira? David Carreira quando... É possível, já. Yeah. Aqueles decibéis. Animação, rádio. Calma. Pessoas a dançar, pessoas giras, divertidas a rir e a dançar, e, não é? Yeah. Super animados logo de manhã. Isto é para aí às 4 da manhã que isto é gravado. Isto é só gente gira, isto. Até fizeram uma música e tudo. Claro. O que é que ele disse? Até fizeram uma música e tudo. Sim, há já alguém que... Não, sim, isto é uma cena que às vezes alguns artistas fazem. Que são músicas? Não sei, talvez tipo, tivesses que falar com outros artistas para te elucidares de que dá para fazer música. Não sei, tipo, chegas a casa, falas com o teu pai e... David Carreira, Carolina Carvalho, bem-vindos então a esta versão double do Cala-te Boca de hoje. Já sabem as regras, só podem dizer Cala-te Boca uma vez, depois disso têm de responder a tudo. Portanto, mas não consigo escolher entre o meu pai e a minha. É um Cala-te Boca. É um Cala-te Boca. Cala-te Boca. Mas espera, espera. Mas eu tenho um Cala-te Boca e ela tem um Cala-te Boca. Não, não, não. Os dois não, têm de chegar. E como é que vocês são? Decidimos quem é que usa o Cala-te Boca? Pois, olhar. Amor, tenho de ser eu. Tem que haver aquela cena de casal que vocês já têm, que é. É aquela mística, não é? Tipo, uhum. Como é que sabemos quem é quando é que cada um vai usar o nosso Cala-te Boca? É a harmonia do casal que tem de funcionar. Yeah. Às vezes há um que cede para o outro dar o passo à frente. Vocês já se conhecem tão bem, vocês vão sentir quando é que é o momento do Cala-te Boca. Yeah. Ok, tá bem, é a Carol a usar o Cala-te Boca. David, podes carregar no botão, bora, vamos a isso. 3, 2, 1. Conguito. Opa, começamos lá com o Conguito. Olá, David. Cara, olá, Carolina. Respira, respira. Tudo. Além de contar, também há o respirar nisto. Também, amor, deixa seguir. Isto é interessante agora. Esta pergunta. Estás com um ar muito sexy hoje. Obrigado, sim, gosto do teu chapéu. Ele só tem truques, ele já está a deixar de... Não. Curto muito mais da roupa da Carolina Carvalho do que da dele, não? Yeah, ele está, sabes que ele está aberto com a camisa até cá abaixo. Yeah, yeah. Pensas que é só até aqui? Ou então é só, é só o último mesmo, o último botão. Só o último. Só o último botão é que está apelado. Tá, e aquela barbinha de 4 cendias? São de David Cacas mesmo, pareces? Pareces um barbinha de 4 cendias? São de David Cacas mesmo, pareces? Sedução de David Carreira. Seduz-me a mim, David. Barbinha de 4, 5 dias. Não seduzas o Conguito, seduz-me a mim. Eu estou aqui também, sou uma mulher. Parece um manequim da... Isto é assim. Da Calvin Klein. David Carreira. Tu tens imaginado boxers, Calvin Klein. Podes... Aquelas meinhas fluorescentes. Estás à vontade. Aquelas meinhas fluorescentes. No entanto, agora tens de responder a esta pergunta. Bom. Pergunta para o David. Aí, o convite ficou desconfortável. O que é que sentiste o quê? Quando recebeste a notícia... O David Carreira estar a imaginar de boxers e meias. Ia para o Brasil. Vou-te ser sincero. Quando é que sentiste o quê? Quando ela ia para o Brasil? Que ela vai para o Brasil? É isso? Não, como é que te sentiste quando recebeste a notícia de que ela ia para o Brasil? Eu recebi essa notícia... Já está a pensar? Não. Rádio, riam-se. Não é? Riam-se. São todos divertidos. Mas é que tens noção que isto são mesmo 4 da manhã. Eles gravam isso às 4 da manhã. Isto é cedíssimo. Ah, yeah, pode ser. Ninguém está com este humor. Só se cheiraram todos um traço de coca na casa de banho. Yeah. Não. Não, agora é mesmo sincero. Eu recebi essa notícia para aí há 2 dias, quando saiu na imprensa. Certo. Porque nós nunca tínhamos falado. Não falámos propriamente nisso. Não. Nós não falámos propriamente. E até falámos disso a seguir em casa. E só, olha lá, tu vais para o Brasil. Ok, ele só ficou a saber que a mulher, a namorada, ia para o Brasil ao ler uma revista Maria. E ia comprar tabaco à papelaria. Viu? A capa de uma revista. Carolina Carvalho vai para o Brasil. Só soube aí pela imprensa. Isto são relações bué de merda. É o que eu sinto. Ela não o avisou?
E yeah, é esquisitíssimo. Yeah. Epá, estou a pensar um dia ir e se conseguir tipo um papel bacana, estás a ver? Lá. Yeah. Já fiz vários castings, há várias propostas que estão a andar. Uhum. Eu disse, olha, eu quero é limpar a piscina quando for lá, estás a ver? Eu faço uma pausa na música, claro. E epá, eu sou o pole boy, estou ali a limpar. Uma pausa na não. música, aprovamos ou não? Vai? Ah, sim, sim. Carolina, sim, quando yeah. é que vais para o Brasil? Quando é que arranja um bom papel? Arranja lá qualquer coisa para a Carolina, meu. Para curtir, apanhar sol e beber morritas. Muito bem, ok. Muito bem, então, muito bem. Fácil, respondido com distinção. Cala-te, pobre. Primeira pergunta feita. Carolina, podes carregar no botão, vamos a isso. Ih, estás tão estressado. Teresa Oliveira. Teresa Oliveira. Não, eles afinal conhecem-se bem, meu. Porquê? Ele, só pela maneira como ela carregou no botão, ele percebeu logo que ela estava estressada, meu. Olha para ela, para o botão. Fogo, estás mesmo estressada. Estás tão estressada. Conhece o toque dela, estás a ver? Carol, Carolina. Está tudo bem. Meu, tu já reparaste que esta da esquerda, não sei quem são estas pessoas, vão de ser alguém que, não, que eu desconheço, conheces alguma? Não. Esta da esquerda, tipo, sinto que está a boeda tímida, contar ali o David. Tipo, é o David, não é o Tiagovski, não é um gajo, estás a ver, da internet. É o David Carreira, é conhecido mesmo. Ok. Está a boeda tímida. Achas? Acho, mano. É da esquerda. É da esquerda. A da direita já tem. É assim, estão as duas, mas a da esquerda está a boé constrangida. Boca. Não, não olha para ele, estás a perceber? Não olha para os convidados. Está tímida, então. Está boé tímida. Peça cara. Com quem é que tu não gostavas que o David fizesse um featuring? Um filho? Yeah, no fundo é um filho, não é? Featuring equivale a filho. Sim. Ah, featuring é tipo um feat numa música, ok. Yeah, yeah. Yeah. É tipo gravar uma música com alguém. Sim. Já sei! Não gostaria que ele fizesse um featuring com aqueles do Gangnam Style porque não ia perceber a letra. Queridos! Yeah, por acaso às vezes o David Carreira mete-se a cantar umas merdas em brasileira, também não costumo perceber. Yeah. Não é? Yeah. Não se ia perceber nada do que o David Carreira ia dizer. Yeah. Também nunca se percebe, por isso. Yeah. Ou seja, se gravasse com o Gangnam Style era igual. Ia dar ao mesmo. Eu não senti que isso foi muito sincero. Tipo, se fosse. Ok. Esta miúda está com um olhar tímido. Não sentes isso? Yeah, está claramente apaixonada. Tá pelo David. Yeah. Yeah. Mas tem que se controlar também. Está yeah. ali a mulher dele. Olha lá, Rita, calma, meu. É uma pessoa como as outras. Yeah. Pessoas que saem, não são? Podia, mas eu não ia perceber, não ia poder falar com eles, fazer gracinhas. Podia morar no mercado asiático. Asiático, imagina. Yeah. Olha. Mas tinha mais hipóteses com outros artistas de lá, lembrei-me dele. David furar no mercado asiático. Não, não fura no português, agora vai furar no asiático. Precisas sentar agora também, quer dizer. Ele não faz o David não faz novelas também. Faz tudo, não. Faz rádio, faz novelas. Mas faz música ainda? Faz. Dos outros, faz música dos outros ainda. Yeah, faz música dos outros. Mas achava que estava full time papéis. Que era ator. E deve estar, já. Yeah. Deve estar. Não sabia que ainda andava aí. Não acompanho. Tentar furar o mercado. Sabes, ou não acompanho a carreira. Não yeah. segues. Não. Bom dia, vamos a isso. David carrega no botão também. Bora siga. Inês Nogueira. Opa, Inês. Ui. Inês. Sempre gostei muito de ti. Não digas isso, não, David. Por acaso não sabia disso até agora. Sempre gostei muito de ti desta, não é? Sim. Meu, está a corar. Yeah. Não está. Meu, tá tímida, estou tá? quase a tá, ver tá. cenas vermelhas no rosto. Sempre gostei muito de ti. Sabes isso, não sabes? Não, por acaso não sabia disso até agora. Mas olha. É bom eu dizer-te. Já podias ter dito mais cedo também, David. Por exemplo, sim, antes para de seduzir o Conguito. Antes de conheceres a Carolina, podias ter dito agora. Qualquer também, coisa. Parece estranha ela estar aqui e estás a dizer. Estás-me a dizer isso agora à minha frente também. Tu namoras, David? É para ti, David. Pergunta para queijinho. Ai, ai. David Carreira. Sim. A quem é que não gostavas de ver a Carolina a dar um beijo técnico? Português. Não podes acrescentar, minha querida. Não podes acrescentar. A pergunta foi feita. Está escrita. Está escrita. Não, tu não podes olhar para mim. Já foi. Lá, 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 lá. Se quiseres, podes usar o meu calo de boca. Já posso usar o calo de boca. Não gostava, agora sincero.
não gostava que fosse o DiCaprio, porque eu sei que ela adora. Mas isso é já 200 níveis acima. Isso é cala de boca. Mas português, português. É pá, sei lá. Vou-te... O DiCaprio. Oh, David, tem noção, tipo. Tá a achar que ela tem hipóteses com o DiCaprio? É outro mercado, David. É um mercado. É... Não é ela o asiático. Ela conquistou-te a ti, não conquistou. Estás a perceber? O DiCaprio é demais também. De ser sincero. Outra vez. Mas já viste a confiança que tens de ter para dizer que ficavas ciumento se a tua namorada tivesse com o Brad com Pitt? Com o ator da Hollywood. Estás a ver? Com o top 2. Como se fosse comparável a ti, como se tipo fosses meio um DiCaprio também. Não, isto é mesmo gajos que usam camisas só com um botão. Yeah. Oh, mas o gajo tem-se numa consideração. Pois está, mas não, é mesmo assim que tem que. Não ouviste há bocado a fazer assim para a câmara? Yeah, yeah. Merdas à window. Yeah. Eu não sou tipo, nós os dois temos a mesma profissão. Eu faço novelas, ela faz novelas. Portanto, a partir do momento em que tu percebes que faz parte do teu trabalho, que vais ter ali um momento em que vais ter que beijar tipo o teu par romântico na novela, faz parte do teu trabalho. Nós acreditamos nisso tudo. Não, mas há uma sério? Pessoa, há uma se não é um que te vai irritar. Se há uma que te irritaria imenso veres. Eu tenho medo do que é que vais dizer. Não, eu tenho medo. Até então uma figura Carolina pública. Carolina está a tentar dar aqui inputs ao David. Ai, há o meu irmão. Ai, há, ai, há, sem dúvida. Verdade, não dava, sim. Eu chegava ali e dava, acabou! Já era estranhíssimo. Chega. Está okay. Mas está ótimo. Já era estranhíssimo. O quê? Ela estar com o irmão dele? Não era estranho? Já era. Não, responderam bem até. Para responder. Claro que sim, que não desse, mano. Eu percebo, não percebo. Porque, sim, o teu irmão era estranho. O teu irmão era muito estranho também. Muito bem, bem respondido. Cala-te, boca. Estão-se a safar bem. Acho que pá, vamos a mais uma pergunta. Bora. Carolina, podes carregar no botão à vontade. Ui. A tua pergunta. A tua pergunta, a pergunta do público. E sabemos que o público às vezes é pior do que nós. Não fomos nós, atenção. Temos aqui da Rita F, não vou dizer. Não vou dizer o apelido, não é? Pronto. Que é: qual foi o motivo da vossa última discussão? O David roubou uma pinça para fazer as sobrancelhas. Aposto que é isto que ela vai responder. Yeah. E não sabe onde é que a deixou. Mas eu quis usar no dia seguinte e ele não. Perdeu-a. Yeah. Perdeu a minha pinça de arranjar sobrancelhas. Yeah. Teve a arranjar e era a pinça. Era a pinça preferida dela. Yeah, e é a única, também só se tem uma, não se costuma ter muitas. Yeah. Pronto, o David arranja as sobrancelhas, é assim. Foi por causa disso. E não vale aquelas não vale quando acabas o leite, deixaste a toalha no meu assim, não. Eu digo já. Espera aí, deixa-me só lembrar, mas isso aí não há... Tem de ser uma grave. Grave. Epá, nós não temos discussões graves, por acaso é muito raro, mas... Oh amor, dá-me só aí uma help a date. Oh amor, foi à meia hora. Ela diz que sabia. Isso é fácil, eu respondo a essa fácil. Oh amor, ajuda-me a responder. Espera aí, deixa-me só lembrar. Não vale aquelas... Desculpa. Última discussão. E não vale aquelas não há vale quando acabas o leite, deixaste a toalha no meu assim, não. Eu digo já. Deixa-me só lembrar, mas isso aí não há. Tem de ser uma grave. Grave. Epá, nós não temos discussões graves, por acaso é muito raro, mas. Oh amor, dá-me só aí uma help a date. Oh amor, foi à meia hora. Eu estava a tentar dormir. Dá-me só o quê? Um update? Uma help. Ah, uma help. Dormir, tu não me deixaste dormir. Ah, não, ok, pronto. Ele chegou de Lamego, chegou à cama. Ponto número 1, não tinha chave de colo à porta. Eu estava a dormir, vinha para aqui. Peço imensa desculpa. Fui abrir a porta, amor, não é para discutir em direto. A Carol deitou-se às 11 da noite, peço imensa desculpa. Mas eu não tenho culpa. Calma, pessoal, mas não é preciso. Estamos na rádio, isto é boas vibes. Cheirámos todos um traço de coca. Porque é que já estão a discutir. Yeah. A última discussão foi esta, é agora. Ela já está a dizer, deitaste às 11, eu levei de Lamego com umas porcas no... Toda vida de roadstar, feito de Lamego, de um concerto em Lamego, chegou às 11, não tinha chaves. Vida de DiCaprio mesmo, porque ele é quase o DiCaprio. Sim. Yeah. É só. Era mais um botão. Só que o DiCaprio não teve em Lamego. Não. Yeah.
abrir a porta amavelmente. E ele chegou à cama, e normal, não é? Vem da adrenalina, das viagens, não conseguia dormir. E então estava assim, requieto. Irrequieto? Oh, amor, assim a mexeste de um lado para o outro. E eu, pronto. E eu até pus assim a mão e comecei a dar festinhas. Lembras-te disso? Comecei-te assim a dar festinhas. Lembras-te das minhas festinhas, amorzinho? Vinha cheio de adrenalina do concerto. Festinhas. E ele disse que não conseguia dormir na cama porque a cama estava torta. Não. Oh, agora tenho que vou explicar. Imaginem, isto é uma cama. O espaço que eu tenho da cama é este. Certo. E eu não sou propriamente pequeno, estás a ver? A Carla tem uma maneira de dormir que é mais ou menos. É na diagonal. Que a Carla dorme em pé. A Carol dorme em pé. Yeah. Assim? É um hábito dela, por isso é que eles discutem tanto. Tipo, torre de Pisa. Por isso é que eles estão sempre a discutir. Que David, por isso é que David Carreira tem a torre de Pisa no quarto todos os dias. Yeah, por yeah. Que... Yeah. Que se compara ao... E então é toda uma luta para mim encontrar o meu espaço. Estás a ver? Para poder dormir. Ok. E portanto foi uma semi-discussão. Eu disse, oh, amor, deixa-me dormir. Pronto, então foi isto. Foi isto. Está mais do que respondido. Foi o cala de boca com David Carreira e Carolina. Isso foi muito curtinho, espera aí, temos aqui mais um. Não, foi este que nos mandaram ver. Foi este segundo. Ah, foi este segundo. Yeah. Então vamos reagir. 5 minutos. Então, mas isto agora vai haver um corte, porque vai parar de gravar o ecrã, já sabem como é que é. Mas foi este que nos mandou. Não, foi este, foi agora. Ok, então bora ver. Bem, vamos então reagir aqui à segunda parte do. Do Cala-te Boca Divertidíssimo, que é Amor é Fixe, mas só às vezes, com David Carreira e Carolina Carvalho. Play. O amor é fixe, mas só às vezes. O amor é fixe, mas. Só às vezes. E neste consultório amoroso temos Guru David Carreira, Guru Carolina Carvalho, para esclarecer todos os teus dilemas, porque toda a gente tem dilemas amorosos. Continua tímida a Inês, pá. A Teresa olhar para bem, enfrentar, para os convidados. Enfrentar o macho alfa mesmo de frente. A Inês é tipo, manda assim uns olhinhos, desvia logo. Ah é, David, gostas de mim? Já podias ter dito mais cedo. Que frágil. Vocês de certeza que às vezes também têm uns. Claro, toda a gente. Mas como têm uma relação de sucesso e toda a gente vê isso, são os melhores a dar conselhos. Ui. Vocês têm um segredo de certeza absoluta. Primeira pergunta, claro, então vamos pular o nome das pessoas que deixaram estes de ler. Vocês têm um segredo de certeza absoluta. Pois cara de puta à moada. Meu, mas sabes que eles já desvendaram o grande segredo da Carolina Carvalho, que é dorme assim, que é terapêutico. Sim, é uma posição de yoga. Mas diz o seguinte: a minha melhor amiga namora há 8 anos, agora trabalho com o namorado dela e estou a apaixonar-me por ele. O que é que eu faço? Vai para ti, David. Espera lá. Eles estão a apresentar dilemas que lhes mandam, é? Uhum. Para a rádio, e eles apresentam o dilema ao casal Sensação, uhum. E eles vão responder. Ao casal Fantástico, ao casal Maravilha. Maravilha, sim. Mas diz o seguinte: a minha melhor amiga namora há 8 anos. Agora trabalho com o namorado dela e estou a apaixonar-me por ele. O que é que eu faço? Vai para ti, David. Então. A melhor amiga dela namora com uma pessoa há 8 anos. Exatamente. E ela está-se a apaixonar pelo namorado dela com quem ela trabalha. E o namorado, sabe-se alguma coisa dele? Não sei. Não, ela só é diz a única informação que tem. Ela só diz no fim o que faço. É pá, eu vou-te dizer. Esquece, para já muda de trabalho. Okay. Ponto número 1 é mudar de trabalho, uhum. Logo. Porque é a tua amiga, man. Yeah. É tipo, melhor amiga. Podes fazer isso à melhor amiga, puto. Porque o gajo de certeza vai fazer o mesmo mais vezes, não é? Não, o gajo quase de certeza não vai resistir e se ela der um bocado de trela, vai correr mal. O gajo que é o que namora. Yeah, o gajo que é o que namora. Vai. Não, ele acha que tipo... Que há uma colega de trabalho do gajo que está apaixonada por ele e por ser mulher que ele não vai resistir. Yeah. Mesmo namorando. Que vai trair. Yeah. David, isto não é uma cena normal. Tipo, achares isso não é normal de todo. Mas será que já lhe aconteceu-lhe isso várias vezes então? Não, não sei, tipo, imagina a Carolina a perguntar-lhe: olha lá, oh David, tu lá no teu estúdio de música Pimba, lá no teu estúdio onde gravas. Aquelas músicas pimbas, tu não tens uma colega de trabalho que está apaixonada por ti, interessada em ti? Não, dá lá uma, mas ela tem uma, sei lá, não olho para ela tem um braço a nascer-lhe pela cintura. Não, assim, David, não. Olhas de certeza, é uma mulher, tu não resistes a mulheres, não. Colegas tuas de trabalho. Não, mas eu sou diferente, os outros todos são assim, mas ela tem quatro dentes no máximo. Quatro?
Dentes, dedos, dentes. Dentes. Está bem, David, mas é uma mulher. É uma mulher tua, no teu espaço de trabalho, apaixonada por ti. E eu namoro contigo ainda por cima, não é? Sim, tu namoras comigo, mas pois, ela está no... Ela trabalha contigo e está apaixonada por ti. E tu sabes como é que és com as mulheres. Tu não resistes a mulheres, David. Eu e todos. É o vai, vou. É o vai, não é? É o... Amiga, puto. Porque o gajo de certeza vai. Vai. Vamos todos, porque somos todos assim. Traímos, porque pois, está, David, lá, está lá, trabalha comigo. Vai acontecer. Vai fazer o mesmo mais vezes, não é? Não, o gajo quase de certeza não vai resistir e se ela der um bocado de trela, vai correr mal. Portanto, já que ela... E tu és igual, David. Tu lá com aquela brasileira do estúdio és igual. Porque é uma mulher e tu não resistes a mulheres, David. Pois, se calhar sou. Se calhar sou a Carolina e é o quê? Olha. Passar do lado dela, tem ali sentimentos, é bazar já. É bazar. Porque é melhor amigo. Olha, ok. Está respondido, vamos à próxima questão. Inês, podes... Força. Carolina, esta é para ti, pode ser? Óbvio. Há aqui uma pessoa que diz, estou quase a entrar numa relação com um rapaz e descobri agora, passado 6 meses, que tenho um filho de 1 ano. Oh. Já estou super apegada e não sei o que fazer. Ui. Meu amor, felizmente... Espera, isto é uma novela, eu não percebi nada. Esta pessoa isso também já é... está quase a entrar... Isto não é mesmo, David. Eu sei que é... Não é o Mar Salgado. Isto são as histórias das novelas em que tu participas. Um homem que tem um filho. E depois há um padre. Não. Há um advogado. Sim. E há um bêbado. E há uma tasca. E depois há dois que são irmãos e só percebem no fim que são irmãos. Yeah, depois há um mas, tiro. Tipo, mas, um dá um tiro no outro. Yeah, mas nem toda a gente tipo, é assim na vida real, David. Yeah, não, isto não é uma novela. Yeah. Isto não é história suficiente para ser uma novela. É um homem que tem um filho. Sim. É só isso. Entrar numa relação, está a gostar muito da pessoa, mas só agora, passado 6 meses de estar com essa pessoa, é que descobriu que ela tem um filho de 1 ano. Ah, que a outra pessoa tem um filho de 1 ano. Exatamente. E agora não sabe lidar com isto. E agora? Quero um conselho. Como é que sais desta? Pronto, na minha opinião, aquilo que eu acho... Já te aconteceu? Bem. Aquilo que eu acho é, não sabemos o contexto, obviamente, mas visto que eles estão quase a entrar numa relação, ainda não estavam numa relação, nós... Bem, ele disse que já lhe aconteceu e nem sequer deram um shotzinho na cara dele. Deve ter sido meio estranho. Ouviste-a dizer, isso já me aconteceu. E elas, não sabemos o contexto, não sei o quê. Começaram a tentar mandar. Que aquilo deve ter ficado um bocado para estranho ali. A câmara número 3. Ela deve ter olhado para ele. Esta é a 2, a do Conguito que é 1 e a 3 que é a que aponta para a Carolina e para o David. Não apareceu. Não, já cortaram. Yeah. Porque a Carolina mandou-lhe um olhar matador. Porque o amor é fixe, mas também mas é só às vezes. Só às vezes, sim. Na Mega Hits, a rádio mais jovem. As pessoas vão-nos conhecendo aos poucos, portanto não tens de revelar logo tudo. Descobriu agora que, de facto, mas 6 meses depois de descobrires isso, seis é um bocado... Há pessoas que levam mais tempo, não é, Carol? Há pessoas que levam mais tempo e não é isso. E o filho tem 1 ano, portanto tinha 6 meses quando começou. Sim, mas a própria pessoa pode ter pensado... E um filho é uma coisa pequena, tipo... Não é isso, Não, a pessoa podia gostar tanto, porque pensou, se eu disser que tenho um filho, se calhar vou estragar isto. Eu também respondi que tinha uma vespa. É mais ou menos a mesma cena. Não, filho, uma eu vespa. Não, é para si. Eu, por acaso, eu não acho. Eu acho que a pessoa podia ter medo de perder e por isso pensou, vais conhecer-me e depois nada vai mudar só primeiro para eu ter apaixonas um e depois... Claro que sim. Mas eu vou-te dizer, às vezes, mais vale ser sincero. Ah, isso concordo. Pelo menos eu sou adepto disso, que é... Isso lá sincero é o David. Há bocado foi sinceríssimo a dizer aquela cena de colega de trabalho... Estás a arriscar tudo com o sinceríssimo. Yeah. Cá aquelas do sincerérrimo também. Estás a arriscar tudo. Estou a arriscar tudo, é. Mas há coisa que não lhe podemos tirar, é isso. Yeah. Ele lá adepto da sinceridade é. Yeah. Diz aquilo que tu pensas, aquilo que tu achas, não guardes nada para ti. Porque às vezes ao guardares essas coisas, a pessoa pode levar mal. Do género, epá, tiveste 6 meses sem dizer nada. Mas estava a dizer. Estás a ver? E às vezes mais vale falar do que guardar. Tipo, será que a pessoa vai achar aquilo ou sabe? O homem sabe. Não, homem mas sabe. Homem já sabe. Cometi muitos erros. Ok, vamos à próxima questão, Teresa. Já comprei muitas vespas. Yeah. E já escondi muitas vezes vespas. Yeah. Ela o quê? Ela está à moedinha. A Carolina está à moedinha com o David. Yeah, estou a discussão. À pala da conversa de há bocado, do primeiro dilema. Está a fazer caras de má. Tipo, será que... Vê a cara dela, está enjoadinha, meu. Que a pessoa vai achar aquilo ou sabe? O homem sabe. Não, homem mas este homem já sabe. Cometi muitos erros. Ok, vamos à próxima questão. Teresa, siga.
Vamos? Bora? Vamos, tu é que mandas. Vamos? Vamos ver esta questão. Quer dizer, dilema. Calma, isto é uma pessoa do público que diz. Oh, Conguito é tão fofinho. O Conguito foi tipo meio autoritário. Vamos, vamos. Ela, vamos, vamos. Tu é que mandas. Ele, não sei, se quiseres. É fofinho. Oh, que fofinho. Vamos? Bora? Vamos, tu é que mandas. Vamos? Vamos ver esta questão. Quer dizer, o meu dilema. Calma, isto é uma pessoa do público que diz. O meu dilema é que só gosto de homens que têm idade para ser meus pais. Ponto. Não diz mais nada. Há consensos da vossa. Bem, o olhar, esta gaja é meu. Está completamente nervosa. Vê o olhar que ela faz. Inesmorgado. Para o David, tipo assim. E depois volta logo à posição confortável, à posição base. Os pais. Quer dizer? Não diz mais nada. Há quantos anos da vossa paz? Não, isto não é um dilema. Tu és o meu daddy boo. Daddy boo. Tu és o meu. Já... Ninguém conhece essa música, David. Yeah. Não sei se quando é que a lançaste, se ainda está para lançar. Isso é do primeiro álbum de... Isso é um disco platina. Disco aqui, de bronze, de latão. Tenho uma música para ti. Não é um dilema. Cada um tem... Há pessoal que gosta de pessoas mais velhas, pessoas mais novas, ruivos, morenos, loiros. Não escolhe idades, é isso? Não escolhe idades, não escolhe nada. Eu acho que... Não, dou relate. E pessoal que mete implantes capilares. Yeah. Também há. Yeah. Olha aqui a Carolina, por exemplo. E o pessoal que vai para o Brasil. Muito bem, ok. Mais uma questão. Vamos a mais uma. Ui! Conheci um rapaz há 2 meses e depois de já termos tido 1000 dates, ele contou-me que já andou com a minha chefe, que por sinal já me odeia. Quais são as soluções? Soluções? Não tens nada a ver com isso. Portanto, se gostas, continua, até porque não vais encontrar nenhum homem, pelo menos normal, que não tenha estado com 30 pessoas que tu conheças já partida normalmente. O quê, meu? Está mesmo com mais vibes. Eu disse-te que ficou fedida com a cena de há bocado. Isto não é para todo, não é para um homem se sentir ofendido com isto, é para o David. Yeah, foi a última discussão que eles tiveram, foi esta. Yeah. Foi agora. Yeah. Agora mesmo. Meu, não há nenhum homem que tu conheças que não esteja estado com 30 pessoas à tua volta. Com quem? Que tu conheças. Não tens nada a ver com isso. Portanto, se gostas, continua, até porque não vais encontrar nenhum homem, pelo menos normal, que não tenha estado com 30 pessoas que tu conheças já. Meu, isto é ela a identificar-se com isto e a dar a entender ao David... Que também, estás a ver? Pois. Que também está com 30 pessoas que ele conhece. Yeah. Que já teve com 30 pessoas que ele conhece. Os camarins da SIC, vocês sabem lá os estúdios. Olha lá, Carolina, tu já estiveste com o meu pai? Já, estão 30 pessoas que eu conheço. E por cima implantes capilares também. E há, apareceste-me tu de costas. De costas o capachinho, mesmo, compraram no mesmo sítio? Sim. Quem é que os mandou comprar no mesmo sítio também? Sim, já estive com o teu pai, David. É esta a boca que ela lhe está a mandar, estás a ver? Yeah. Ele disse que comia a brasileira do estúdio, do trabalho dele. No fundo foi isso que ele disse há bocado. Yeah. Que estava com a brasileira do estúdio, de Pimba, música Pimba. E ela agora está a dizer, o círculo de 30 pessoas do David também já teve com o pai dele. Yeah. E com a irmã, a dar beijos técnicos. Porque é o a treinar os beijos técnicos. Porque é o círculo do David, tem 30 pessoas e pronto, já teve com os 30. Partida normalmente. Este país é o primeiro. Eu só tive contigo, amor. Claro que sim, contigo. A minha primeira namorada és tu. Contigo e com uma colega de trabalho que uma vez estava apaixonada por mim. Sim, mas já dentes. Depois de ter estado contigo. Tinha 4 dentes só no maxilar inferior, que ele aparecia um dominó. Está bem, mas era uma mulher. Era uma mulher e estava interessada pelo David. Percebes? Está bem. Tinha interesse no David, a mulher. E ele não resistiu. Eu sei, tu és o meu primeiro namorado, mas nós somos uma exceção à regra e, portanto, todas as outras pessoas, meu amor, não te preocupes com isso. Se a tua chefe te odeia, o problema é dela e o namorado é teu. Pumba! E é isso. O amor é fixe, mas só às vezes. O amor é fixe. Fizeram as pazes agora eles. Não fizeram, isto vai correr muito a mal quando forem para casa, porque o amor é fixe. Mas só às vezes. Foi o... Isto é do Conguito, esta rubrica. É claramente do Conguito. Bem, pessoal, foi mais uma react. Esta foi um pouco mais longa que as outras. Olha, por acaso gostei, o David Carreira está jovem, está com a mesma cara há 15 anos, ou não? Está a caminhar para DiCaprio já. É? Bem. Próxima terça, não é? Sim, costuma ser às terças. Às terças. Curtem que sejam às terças. Criem conteúdo por nós. Querem escolher a nossa próxima roupa também? Do próximo React? Olha, por falar nisso,
Tenho de ir andando. Ah, vais fazer jogging, não é? Yeah. Fechas isso depois tu? Yeah.